Ciro Silva. Agora vamos acompanhar a leitura da ata da reunião anterior. Às 10 horas e 12 minutos, havendo o número regimental, a presidente declara aberta a reunião. O presidente suspende. A seguir, o presidente suspende a reunião por 1h30 para entendimento entre as lideranças sobre a apreciação das matérias constantes da pauta. Reabertos os trabalhos, esgotado o prazo destinado a esta parte e a primeira fase da ordem do dia, a presidente, nos termos do artigo 20 e 24 do regimento interno, dá por aprovada a ata da reunião anterior e a subscreve. E passa a segunda parte da reunião em sua segunda fase, com apreciação das matérias constantes da pauta. Nesse passo, o presidente atenção à questão de ordem suscitada pelo deputado Gustavo Correia, determina seja feita chamada para recomposição de quórum. A chamada responde em 44 deputados, número suficiente para a continuação dos trabalhos. Ato contínuo. A presidência suspende a reunião por 5 minutos para entendimento entre as lideranças sobre a apreciação das matérias constantes na pauta. Reabertos os trabalhos, vem à mesa acordo de líderes em que a totalidade dos líderes com assento nesta casa acordam sejam retiradas da pauta nesta reunião todas as proposições, exceto a proposta de emenda à Constituição número 14, o projeto de lei complementar 78 e os projetos de lei 5.103, 5.181 e 5.275/2018. Após o que, o presidente profere decisão, acolhendo, determinando o cumprimento do referido acordo. Anunciado o prosseguimento da votação em primeiro turno da proposta de emenda à Constituição número 14, 2015, é a proposta submetida à votação nominal e aprovada com 50 votos favoráveis e nenhum contra. Anunciada a discussão em segundo turno do projeto de lei complementar 78/2015, e tendo sido encerrada, a presidência informa ao plenário que, no decorrer da discussão, foi apresentado ao projeto o substitutivo dos deputados André Quintão, Gustavo Correia, Rogério Correia, Sargento Rodrigues e Tadeu Martins Leite, que recebeu o número 2, e que, nos termos do parágrafo 4 do artigo 189 do Regimento Interno, será submetido à votação independentemente de parecer. Na sequência, vem à mesa e é submetido a voto e aprovado o requerimento do deputado Rogério Correia, solicitando a inversão da preferência na votação. De modo que o substitutivo número 2 seja apreciado em primeiro lugar. Submetendo a votação nominal, é o substitutivo número 2 aprovado com 46 votos a favor e 3 contra, prejudicando o substitutivo número 1. Ficando, portanto, aprovado em segundo turno o projeto de lei complementar 78/2018. Na forma do substitutivo número 2 ao vencido ao primeiro turno. E suposto, o presidente registra a presença em plenário do senhor Ângelo Oswaldo, secretário do Estado da Cultura. A seguir, é submetido à discussão e votação nominal e aprovado em segundo turno o projeto de lei 5.103/2018, na forma do vencido em primeiro turno. Anunciada a discussão em segundo turno o projeto de lei 5.181/2018, e tendo sido encerrado, a presidência informa ao plenário que, no decorrer da discussão, foi apresentado o projeto substitutivo dos deputados André Quintão, Gustavo Correia, Rogério Correia, Sargento Rodrigues e Tadeu Martins Leite, que recebeu o número 2 e que, nos termos do parágrafo 4 do artigo 189 do Regimento Interno, será submetido à votação independente de parecer. Nesse passo, vem à mesa e é deferido pelo presidente o requerimento do deputado Gustavo Correia, solicitando a votação destacada do artigo 6 do substitutivo número 2, após o que vem à mesa e é submetido a voto, se aprovado o requerimento do deputado Rogério Correia, solicitando a inversão da preferência na votação. De modo que o substitutivo número 2 será apreciado em primeiro lugar. Ato contínuo. São submetidos à votação nominal, cada um por sua vez, sendo aprovado o substitutivo número 2, salvo destaque, prejudicando o substitutivo número 1. E rejeitando o artigo 6º do substitutivo número 2, ficando, portanto, aprovado em segundo turno o projeto de lei 5.181, na forma do substitutivo número 2 ao vencido em primeiro turno, exceto o artigo 6º, anunciada a discussão em segundo turno do projeto 5.275/2018, e tendo sido encerrada, a presidenta informa ao plenário que, no decorrer da discussão, foi apresentado o projeto substitutivo dos deputados André Quintão,
Gustavo Correia, Rogério Correia, Sargento Rodrigues, Tadeu Martins Leite, que recebeu o número 2 e que, nos termos do parágrafo 4º do artigo 189 do Regimento Interno, está submetido à votação independentemente de parecer. Na sequência, vem à mesa e é submetido à votação e aprovado o requerimento do deputado Rogério Correia, solicitando a inversão da preferência na votação do substitutivo número 2. Sendo apreciado em primeiro lugar, submetido à votação nominal, é o substitutivo número 2 aprovado, prejudicando o substitutivo número 1. Ficando, portanto, aprovado em segundo turno, projeto de lei 5.275/2018, na forma do substitutivo número 2, ao vencido em primeiro turno. Cumprindo o objeto da convocação, a presidência encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para o ordinário logo mais às 14 horas, com a ordem do dia já publicado. Levanta-se a reunião. Muito obrigado, Vossa Excelência. Em discussão, a ata. Vai discutir, senhor presidente. Não havendo quem queira se manifestar, dou por aprovada. Não havendo correspondência a ser lida, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Pela ordem, o deputado Alencar da Silveira. Senhor presidente, senhores deputados, nós estamos na reta final dessa legislatura. E, senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, nós temos como acertar uma distorção que nós fizemos, nós não, porque eu votei contra, mas aqueles que votaram pelo aumento do ICMS da gasolina. E eu tenho certeza que, a partir de hoje, um grande movimento em Minas Gerais vai acontecer com relação a essa emenda que apresento no projeto de lei do governador do Estado de Minas Gerais, que está na comissão, que vai tratar de tributos nessa casa, o projeto de lei 5.408/95. Algumas mudanças serão feitas. E, senhor presidente, senhores deputados, população mineira, telespectadores da TV Assembleia, que eu consegui, que eu criei há 23 anos atrás nessa casa, esta emenda, ela altera o artigo 1º do inciso I, no artigo da lei 6763, de 26 de dezembro de 1975, e passa a dar o seguinte teor. Inciso I, 25% nas operações com gasolinas a fins de gasolina e solventes. A mesma emenda que essa casa aprovou, aumentando para 31%. E o que nós estamos fazendo? Nós estamos igualando com esta emenda, e a opinião pública vai começar na rede social a ligar para cada um dos senhores deputados aqui pedindo a aprovação. Nós teremos um novo em Minas Gerais, e nada melhor do que aprovar esta emenda, igualando com o Estado de São Paulo. Nenhuma novidade. É igualando os 31% da gasolina para ter competitividade, sim, para a gente buscar na divisa com São Paulo e com outros estados que cobram os mesmos 25% na gasolina, senhor presidente. O preço da gasolina de Minas pode ser igual ao preço da gasolina de São Paulo. 25%. O mesmo preço que é cobrado por São Paulo. Minas é muito grande. Minas perde na divisa da Bahia, do Espírito Santo, do Rio de Janeiro e São Paulo. E com esta emenda aprovada neste projeto constitucional, nós vamos consertar o que esta casa fez com os deputados que votaram favoráveis ao aumento. Poderão ter a oportunidade
e sair e deixar essa legislatura com dignidade, de olhar no olho de cada eleitor e falar: se nós erramos no passado, nós estamos consertando hoje. Senhor presidente, é muito importante que nós aprovemos esta emenda, passando em 25% o ICMS da gasolina. Nada mais justo, senhor presidente. Nós estamos igualando com São Paulo, com o Espírito Santo, com outros estados que a gente faz dividido. Outra emenda, senhor presidente, é igualando e dando condição do próximo governador deixar um mercado, uma competitividade. As aeronaves passam aqui, correm e abastecem em São Paulo, abastecem em Rio, porque lá o imposto é mais barato. Então, o quê? Fica o Poder Executivo autorizado, no prazo e nas condições previstas no regulamento, reduzir a carga tributária até 12% nas operações de óleo diesel, combustível e prestação de serviço para o transporte público, senhor presidente. Duas emendas importantes, que eu tenho certeza, a partir de hoje, nós teremos o apoio de Minas Gerais. Nós teremos o pedido de Minas Gerais e poderão ser aprovadas nos próximos. Não estamos falando coisa de 1, 2, 3 anos. É na próxima semana, senhor presidente. A população vai ter que se articular, trabalhar, ajudar. Aqui está a ferramenta necessária. Uma emenda no projeto 5.408/2015. E, senhor presidente, eu tenho certeza, como Vossa Excelência votou contra o aumento, Vossa Excelência foi derrotado naquela hora, vai votar favorável agora. É o ICMS justo, honesto, na gasolina, porque quando tem a gasolina cara, tem a comida na mesa do trabalhador. 25% é o que nós pedimos, igualando a São Paulo e outros estados. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Concedo pela ordem o deputado Rogério Correia. Presidente, eu pedi uma questão de ordem para chamar a atenção dos senhores deputados e deputadas, especialmente os que vão continuar aqui na Assembleia Legislativa e que estarão aqui para aprovação de políticas públicas e também para fiscalização das questões do Estado. Eu estarei em Brasília, o que não significa que não estarei também atento às questões relativas específicas em Minas Gerais. Mas queria chamar a atenção dos deputados que continuarão aqui para uma matéria que hoje o jornal Estado de Minas publicou, que é, na prática, uma entrevista com o governador Zema. Aliás, o governador Zema foi lá na Europa fazer um curso de administração pública. Ele está achando que administrar o Estado é como administrar a loja dele. E não é bem assim. Eu acho que ele vai tomar um susto. E ele já começa a falar algumas coisas que deixam os mineiros preocupados, que ele só pensa no lucro, né? Um homem de negócio que se enriqueceu rápido. Agora ele dá uma entrevista dizendo o seguinte: Zema critica entraves ambientais. Ele está achando que é uma lojinha dele, que ele pode pegar uma lojinha, tem entrave ambiental, não, mas eu preciso ter lucro na minha empresa. Então, não tem mais entrave ambiental. É preciso, governador Zema, saiba que ele vai administrar um Estado que tem pessoas, não é só o lucro dele, os empresários dele. Ele tem que ver as questões sociais. A questão ambiental, governador Zema, nós temos uma dívida com ela que é o crime da Samarco. E o senhor vai dizendo: os empresários estão todos insatisfeitos com a questão ambiental. O povo mineiro também, Zema. O povo mineiro está preocupado com a questão ambiental, que é frouxa no Estado, que permitiu que a Samarco, a Vale e BHP Billiton fizesse o maior crime ambiental da história do Brasil, o segundo maior do mundo, que colocou lama no Rio Doce, que foi parar lá no mar, lá no Oceano Atlântico. A preocupação nossa ambiental é muito séria.
Então, não escute apenas os empresários da Samarco, da Vale, da PHP, Billington, não. É preciso que o governador esteja atento, porque aconteceu aqui em Minas Gerais e que nós ainda não conseguimos reverter esse processo. Aliás, a Vale, a BHP Billiton e a tal da Renova não resolveram os problemas do crime ambiental da Samarco. Não resolveram, pelo contrário. A lama continua depositada no leito do rio, chove, o minério volta à tona, pessoas estão com problema de saúde. As comunidades que ficaram soterradas pela lama, até hoje, senhor Zema, não estão no local prometido. Então, os problemas ambientais são graves. Não adianta o senhor escutar meia dúzia de empresário amigo seu e vir dizer que vai liquidar com os problemas ambientais, porque esse é o principal problema, é o entrave ambiental. Não. O principal problema são o problema das mineradoras que continuam não respeitando o povo e não respeitando o meio ambiente. Não sei se alguém já disse isso para o senhor, mas ganhou a eleição meio que ninguém queria um nem queria outro, o senhor foi lá e ganhou a eleição. E está se achando demais. Sinceramente, dizer que o grande problema de Minas é porque fazer as concessões para que as empresas funcionem não estão sendo feitas por causa das questões ambientais, não é verdade, Minas. Minas Gerais, seu Zema, é uma espécie de casa da mãe Joana, me desculpem as Joanas, mas é um certo estado das mães Joanas, onde tudo pode ser feito pelas mineradoras, que acham que manda e desmanda aqui. Então, o problema é o contrário do que o senhor está pensando. E aqui, deputados e deputadas, nós estamos devendo também uma lei que modifique a questão ambiental para as mineradoras. Votamos o primeiro turno, presidente, e não votamos o segundo turno. Está na Comissão de Administração Pública. Toda hora que vai votar, tem deputado que põe o pé no toco, fala para não votar. E não é possível que a gente entregue Minas Gerais para um novo mandato sem modificar a legislação ambiental para que seja mais rigoroso o licenciamento, em especial para mineradoras. Nós não podemos permitir, por exemplo, deputados e deputadas, que haja barragem do tipo dessa que rompeu em Mariana e já é a quarta que rompe Minas. Então, a questão ambiental é grave, não pode ser tratada pelo governo do Estado como se fosse uma mera ação de uma lojinha que ele acha que vai fazer e que precisa de arrancar uma árvore. São questões ambientais sérias que estão colocadas aqui e me assusta muito um tipo de entrevista como essa. Queria deixar os deputados, especialmente os que vão ficar aqui, atentos com o assunto, porque ele está querendo vender gato por lebre. Obrigado. Senhor presidente, pela ordem. Pela ordem, deputado. Vossa Excelência, nosso presidente não estava aqui. Eu estou apresentando uma emenda, falando com a deputada Marília, e ela via uma emenda para que a gente possa fazer uma justiça nesse plenário, que é a redução, ou melhor, igualando o nosso ICMS do combustível ao estado de São Paulo e a outros estados. Então, eu gostaria de pedir o apoio também de Vossa Excelência e de toda essa casa, e eu tenho certeza absoluta que a população mineira vai ver com bons olhos essa, igualando o imposto do combustível com o estado de São Paulo. Muito obrigado. E deixando bem claro que nós vamos colocar a compensação na Lei Candir. Não havendo oradores inscritos, a presidência passa a segunda parte da reunião com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo os atos da presidência, as comunicações e apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. Vem à mesa, requerimento. Decisão da presidência reformando o despacho anterior. Torna sem efeito o recebimento do requerimento 11.863/2018 da Comissão de Participação Popular por guardar identidade
com o requerimento 11.807, que também pertence à mesma comissão. Comissão especial para emitir parecer sobre indicação número 70/2018, do nome do senhor Gildásio Alves dos Santos para o cargo de presidente da Fundação Educacional Caio Martins. Pelo BMM, efetivos, André Quintão, suplente Cristiano Silveira, suplentes Tadeu Leite, Celinho do Citrocel. Pelo BCMG, Glaicon Franco e Anselmo Domingos, suplentes Glaicon Franco e Anselmo José Domingos. Pelo Bloco Verdade e Coerência, João Leite e Ione Pinheiro. Suplentes, Sargento Rodrigues e Antônio Casarantes. Ciente, designo. Comissão permanente, as comissões permanentes comunicam a apreciação conclusiva de matéria das seguintes reuniões. Comissão da Pessoa com Deficiência e Desenvolvimento Econômico, reuniões ordinárias. De 4/12/2018, Comissão de Cultura, 4/12/2018. Ciente, publique-se. Sobre a mesa, requerimento do deputado André Quintão, pedindo perda de prazo no projeto 4.766. A presidência defere o requerimento de conformidade com o artigo 232 do regimento interno, do artigo 140 do regimento interno. Esgotada a matéria destinada à primeira fase, a presidência passa à segunda fase da ordem do dia, com a discussão e votação da matéria constante na pauta. A presidência informa ao plenário que fez retirar da pauta desta reunião a matéria apreciada na reunião extraordinária realizada hoje pela manhã. Vem à mesa o pedido de inversão de pauta, que modo que o projeto de lei número 5.407/2018 seja apreciado em primeiro lugar entre as matérias em fase de discussão. Em votação, senhoras e senhores deputados, que eu aprovo, permaneça como se encontra, aprovado. Deputado Cabo Júnior. Desculpa. Votação em segundo turno do projeto de lei 895/2015 do deputado Gil Pereira, que dispõe sobre a política pública de prevenção e combate do diabetes em crianças. Comissão de Saúde, pela aprovação na forma do substitutivo número 1. Em votação, substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Você acompanha aí a votação em segundo turno de um projeto do deputado Gil Pereira, que trata da política de prevenção e controle do diabetes em crianças e adolescentes matriculados nas escolas das redes pública e privada.
28 votos sim, 6 não. Deputado Bonifácio Mourão, sim. Presidente. 0 não. Deputado Sargento Rodrigues. Presidente, considerando que a pauta ainda está extensa, peço Vossa Excelência para recompor o quórum. Nós temos deputados lá ainda na cantina e no gabinete. É regimental. Vou solicitar ao deputado Rogério Corrêa que torne a votação sem efeito e faça a chamada dos deputados. Atenção, senhores deputados, para a chamada para recomposição de quórum. Deputada Dalclever Lopes, presente. Lafayette Andrada. Dalmo Ribeiro. Dalmo Ribeiro. Presente. Inácio Franco. Rogério Corrêa, presente. Alencar da Silveira Júnior. Presente. Arlen Santiago. Presente. Agostinho Patrus Filho, presente. André Quintão, presente. Anselmo Zé Domingos. Antônio Carlos Arantes, presente. Antônio Jorge. Antônio Lerim. Arlete Magalhães. Arnaldo Silva. Bonifácio Mourão, presente. Bosco. Bosco, presente. Braulio Brás. Cabo Júlio, presente. Carlos Henrique. Carlos Pimenta, presente. Cássio Soares. Celino Citrocel, presente. Celis Laviola. Cláudio do Mundo Novo, presente. Coronel Piscinini. Cristiano Silveira. Dilson Melo. Dirceu Ribeiro. Douglas Melo, presente. Doutor Jean Freire, presente. Doutor Wilson Batista, Duarte Bechir, Elismar Prado, Emidim Madeira, presente, Fabiano Tolentino, Fábio Avelar, presente, Fábio Xerém, Felipe Atier, Fred Costa, Geisa Teixeira, presente, Gil Pereira, Gilberto Abramo, presente. Glaicon Franco, presente. Gustavo Corrêa. Gustavo Corrêa. Gustavo Santana, presente. Gustavo Valadares, presente. Eli Tarquini, presente. Ione Pinheiro. Irã Barbosa, presente. Isauro Calais, presente. Vaí Nogueira, presente. João Leite, presente. João Magalhães, presente. João Vitor Xavier. Leandro Genaro. Gustavo Corrêa, presente. Léo Portela. Leonídio Bolsas. Luiz Humberto Carneiro. Marília Campos. Mário Henrique Caixa. Neilando Pimenta. Noraldino Júnior. Nozinho. Paulo Guedes, presente. Ricardo Faria. Roberto Andrade, presente. Rosângela Reis. Sargento Rodrigues. Sargento Rodrigues. Sávio Souza Cruz. Tadeu Martins Leite, presente. Tiago Cota. Cristiano Silveira, presente. Tiago Ulisses, presente. Tito Torres, presente. Tony Carlos. Ulisses Gomes, presente. Sargento Rodrigues, presente. Vanderlei Miranda. Presidente. Segunda chamada, presidente. Segunda chamada. Lafayette Andrada. Segunda chamada, senhores deputados. Acompanha o primeiro secretário, deputado Rogério Corrêa, fazendo a segunda chamada para a recomposição de quórum na reunião ordinária de plenário da tarde desta quarta-feira. Foi um pedido do deputado Sargento Rodrigues, há uma pauta extensa de votação aí, com 22 proposições. Então, houve esse pedido para ver se vai ser possível, né, se há quórum para continuar a reunião, inclusive para fazer a votação. Em primeiro lugar na pauta, um projeto do deputado Gil Pereira, em segundo turno, que
trata da política pública de prevenção e controle do diabetes em crianças e adolescentes matriculados nas escolas da rede pública e privada. Então chegou a haver aí a votação, primeira chamada, segunda chamada, mas logo depois, diante do número, foi pedida essa recomposição de quórum. Então foi tornada sem efeito a votação desse primeiro projeto, de um total de 22 proposições que estão na pauta. Vamos continuar acompanhando então aí a chamada para ver o número de deputados. Paulo Guedes presente, Ricardo Faria, Rosângela Reis, Sávio Souza Cruz, Tiago Cota, Tony Carlos e Vanderlei Miranda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 senhores deputados e deputadas presentes. Acordo para a continuidade de votação. 39. A presidência vai renovar a votação. É o do Gil. Em votação, deputado... É sim. É sim, pessoal. É do. Segunda chamada de votação. Em votação. Agora, então, está sendo feita pela segunda vez aí, agora a segunda chamada da votação do projeto do deputado Gil Pereira sobre a política pública de prevenção e controle do diabetes em crianças e adolescentes nas escolas públicas e privadas. Votaram sim 40 senhoras e senhores deputados, não houve não nem branco, portanto está aprovado o projeto. Votação em segundo turno, projeto de lei 3.672/2016, do deputado Ulisses Gomes, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Monte Sião o imóvel que especifica. Comissão de Administração, na forma do vencido. A presidência vai submeter a votação. Em votação... Segunda chamada de votação. Em votação. Agora um projeto do deputado Ulisses Gomes, votação também em segundo turno, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Monte Sião um imóvel com área de 33.750 metros quadrados e as benfeitorias também de lá. Esse terreno, esse imóvel é situado no bairro dos Alves, em Monte Sião. Votaram sim 39 senhoras e senhores deputados, não houve não nem branco, portanto está aprovado. Discussão em segundo turno do projeto de lei 5.407/2018 do governador do estado, que altera a lei 22.415 de 16 de dezembro de 2016. Que fixa o efetivo da Polícia Militar do Estado de Minas Gerais, Corpo de Bombeiro Militar, para o período de 2017 a 2019, da outras providências. Comissão de Administração, pela aprovação na forma do substitutivo número 1. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Vem à mesa requerimento do deputado Rogério Correia, solicitando a inversão da preferência na votação,
de modo que o projeto seja votado em primeiro lugar. Em votação, o requerimento, senhoras e senhores deputados, que aprovam, permaneça como se encontra. Aprovado. Em votação, o projeto. A presidência vai submeter a matéria ao processo nominal. Em votação. A presidência vai submeter a segunda chamada de votação. Em votação. Você está acompanhando agora a votação em segundo turno de um projeto de lei do governador Fernando Pimentel, que altera uma lei de 2016, a lei que fixa os efetivos da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros Militar para o período de 2017 a 2019. Esse projeto especificamente redistribui os cargos dos quadros efetivos da Polícia Militar para os exercícios de 2018 e 2019, mas não altera o número total, então, de policiais, que vai permanecer em 51.609. Isso é o que já está no projeto. Votaram-se 40 senhores deputados. Não houve voto não nem branco. Deputado Thiago Ulisses, 41. Portanto, está aprovado. Quem está fazendo? Discussão em segundo turno do projeto de lei 3.446/2016 da deputada Ione Pinheiro, que dispõe sobre a desafetação de trechos da rodovia MG-040, que especifica e autoriza o Poder Executivo a doá-los ao município de Brumadinho. Comissão de Administração opina pela aprovação na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão. Como é que votou? Pode discutir, presidente. A discutir, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, eu peço à mesa que possa me fornecer o projeto. Emendar projeto, disputa eleição e vem para cá. Vai emendar projeto aqui, fazendo obra aqui no estado do plenário. Um inferno para ele. Me ajuda isso. Me deu a pernada na emenda que eu fiz lá no plenário. Lá na administração com conta. Me ajuda ele. Bacana. Vocês dão pernada aqui e eu seguro a sua. Beleza. Acabou. Sargento, Davidson, você leu o teor da emenda? Leu o teor da emenda. O teor da emenda é uma hora. A presidência suspende os trabalhos por 5 minutos para entendimento. Você acompanhou aí o presidente da Assembleia, deputado Adal Clever Lopes, suspendendo a reunião ordinária. Presente. Peraí, presidente, deixa eu fazer a recontagem. Presidente, estou com a dúvida ali, consta um em comissão, me tive a informação que teriam dois ou três estariam chegando. Está sendo realizado aqui no andar superior. Deputado Douglas. Douglas Melo. Paulo Guedes já estava. Douglas Melo. Já estava também. Douglas Melo. Não, Douglas já estava. Não, Douglas já estava, Arlen já estava. Douglas, Arlen já estava e quem chegou aí?
Douglas e o... Quem chegou aí? Douglas? Douglas, Darlene, Paulo Guedes. Paulo Guedes, todos já estavam. Deputado Sávio Souza Cruz. Folgo em vê-lo. Falta um. Presidente, tem 38 deputados e deputadas presentes. Deputado Inácio Franco presente, Elita Aquino presente, Agostinho Patrus presente. Então nós temos 41 deputados presentes. Então, acordo para a continuidade. Iglaico Franco presente, 42 deputados da votação. Encerra-se a discussão do projeto 3.446/2016 da deputada Ione Pinheiro. Em discussão o projeto, cessa a discussão, em votação. Senhoras e senhores deputados, tomem os seus lugares em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Você acompanha a votação em segundo turno de um projeto de lei da deputada Ione Pinheiro, que trata da desafetação de um trecho de 2,5 quilômetros na MG 040, né, autorizando a doação desse trecho ao município de Brumadinho, e deve ser utilizado para tráfego de veículos e pessoas. Se essa destinação não for cumprida em 5 anos, o trecho retorna ao patrimônio do Estado. Votaram sim 35 senhores e senhoras deputadas. Não houve voto não nem branco. Com a presença de 4 deputados em comissão, está aprovado. Vem à mesa a cor de líderes. Deputado André Quintão, Agostinho Patrus, Gustavo Correia, Tadeu Martins, Gustavo Valadares. Pedindo... a inversão da pauta, de modo que o projeto de lei 5.000/2018 seja apreciado logo após o projeto de lei 3.446. A presidência acolhe o acordo e determina o seu cumprimento. Discussão em segundo turno do projeto de lei 5.000/2018 do governador do Estado, que institui as carreiras do Grupo de Atividades de Pesquisa e Ensino em Políticas Públicas do Poder Executivo e da Outras Providências. Administração pela aprovação na forma do vencido em primeiro turno, com a emenda número 1 que apresenta. No decorrer da discussão, foi apresentada uma emenda do deputado Sargento Rodrigues, que recebeu o número 2 e, por conter matéria nova, vem acompanhada de acordo de líderes nos termos do parágrafo 4º do artigo 189 do Regimento Interno. A emenda será submetida à votação independente de parecer. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai colocar em votação o projeto salvo emendas. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação.
Você acompanha a votação do projeto de lei do governador do estado em segundo turno, esse projeto que institui as carreiras do Grupo de Atividades de Pesquisa e Ensino em Políticas Públicas do Poder Executivo vinculadas à Fundação João Pinheiro. São quatro carreiras sendo instituídas. Votaram sim 36 senhoras e senhores deputados, não houve não, nem branco. Com quatro presentes em comissão, está aprovado o projeto. Salvo emendas. Em votação, a emenda número 1, comparecer pela aprovação. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. A presidência vai submeter a segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim 38 senhoras e senhores deputados, não houve não nem branco. Com presença do presidente, 39. João Leite, 40. Portanto, 39. Aprovada a emenda número 1. Em votação, emenda número 2, sem parecer. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Presidente, solicitaria a leitura da emenda, por favor? A leitura da emenda. A leitura? Sim. Da emenda? Pois não. Da emenda. É regimental. O deputado Gilberto Abramo pede a leitura da emenda. Fica acrescentada a lei 22.415/2016, seguinte artigo, 6º-A. Para fins do disposto na lei número 5.301, 16 de outubro de 1969, considera-se movimentação por interesse próprio a realizada pedido militar para uma outra localidade, independentemente do interesse da administração nos seguintes casos: para acompanhar cônjuge ou companheiro, também servidor público civil ou militar, de qualquer dos poderes da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos municípios, que foi deslocado por interesse da administração, por motivo de saúde do militar, do seu cônjuge, companheiro ou dependente que viva às suas expensas e conste do seu assentamento funcional, para acompanhar cônjuge ou companheiro também militar que tenha sido deslocado por interesse próprio. Parágrafo único, na hipótese prevista no inciso 2, a movimentação por interesse próprio a que se refere o caput fica condicionada à comprovação por junta médica oficial. Senhor presidente, gostaria de solicitar ao deputado Sargento Rodrigues que fizesse uma pequena explanação sobre este... Como a gente sabe que o Sargento Rodrigues e o Cabo Júlio são dois conhecedores da matéria, nada mais justo do que ter a explanação rápida dele, que ele fica tentando ensinar, mostrar só para alguns deputados aqui. Que ele Bom, deputado Sargento Rodrigues, pela ordem. Presidente, entendendo o pedido do colega Alencar, fiz questão de mostrar a Vossa Excelência e os demais colegas da mesa, trata-se de cópia fiel do artigo 36 da lei 8.112, que trata do regime jurídico dos servidores da União. Então, hoje, qual que é a circunstância? O sargento da Polícia Militar casa com uma investigadora da Polícia Civil. O sargento é transferido e a policial civil não pode acompanhar. Hoje, a União já tem essa previsão. Como é que você casa dois servidores públicos e um não pode acompanhar o outro? Hoje, os policiais e bombeiros militares têm que ficar pedindo, pelo amor de Deus, ao comando geral da Polícia Militar
para ele acompanhar o servidor público. Então, não é justo, até porque o dispositivo do artigo 227 da Constituição da República diz que a família tem especial proteção do Estado. Mas se o próprio Estado está separando o servidor um do outro, como é que ele vai acompanhar o cônjuge ou o companheiro nessa circunstância? Na verdade, deputado Alencar, a emenda é cópia fiel do artigo 36 da Lei 8.112, que é o regime gerido da União. E nós estamos tentando aqui fazer justiça com aqueles que são casados, os cônjuges que casaram entre servidores públicos, que é mais do que justo, né? É algo absolutamente justo para você proteger a família e o próprio casamento dos dois servidores públicos. Apenas isso. Em votação, a emenda número 2, com parecer. Sem parecer, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim 41, senhoras e senhores deputados, não houve não nem branco, portanto está aprovada a emenda número 2. Obrigado, viu, gente? Obrigado, viu? Obrigado. Olha o outro, hein? Quem não agradece, não merece receber. Discussão em segundo turno do projeto de lei 4.019/2017, do deputado Luiz Humberto Carneiro, que altera a destinação do imóvel que trata a lei 22.473. Administração pela aprovação na forma do vencido. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter ao processo de votação. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Você acompanha agora a votação em segundo turno de um projeto do deputado Luiz Humberto Carneiro que muda a destinação de um imóvel que foi doado ao município de Monte Alegre de Minas por uma lei de 2016. Na época foi doado para construir uma escola de ensino fundamental e o projeto de lei quer mudar essa destinação para projetos habitacionais. Votaram sim 39, senhoras e senhores deputados. Não houve não nem branco, portanto, está aprovado. Mas o deputado Dirceu Ribeiro, 40. Discussão em segundo turno do projeto de lei 4.029/2017, do deputado Rogério Corrêa, que institui a Zona da Mata Mineira como polo agroecológico e produção orgânica e dá outras providências. A Comissão de Desenvolvimento Econômico opina pela aprovação na forma do vencido. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai colocar em votação. Em votação.
Segunda chamada de votação. Em votação. Agora, a votação em segundo turno de um projeto de lei do deputado Rogério Correia, que institui a Zona da Mata como polo agroecológico e de produção orgânica. De acordo com o texto que foi aprovado em primeiro turno, a Zona da Mata compreende os territórios de desenvolvimento Mata e Caparaó, conforme uma nova regionalização que foi proposta pelo governo estadual em 2016. Votaram sim 36 senhoras e senhores deputados, não houve não nem branco, 37 Carlos Henrique. Como vota a deputada Alencar da Silveira Júnior? Alencar? Sim ou não? Sim. Mais a presença do presidente, está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno do projeto de lei 4.221/2017 do deputado Ivair Nogueira, 4.191/2017, do deputado Gustavo Valadares, que dispõe sobre a desafetação da rodovia, o trecho da rodovia que especifica município de Córrego Fundo. Comissão de Administração opina pela aprovação. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter ao processo de votação. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Votado agora um projeto do deputado Gustavo Valadares em segundo turno, que trata da desafetação de um trecho de 4 quilômetros da rodovia LMG 830 para ser doado ao município de Córrego Fundo. O trecho passa a integrar o perímetro urbano da cidade. Da cidade de Córrego Fundo. Votaram sim 39 senhoras e senhores deputados, não houve não nem branco, está aprovado. Projeto de lei 4.221/2017 do deputado Ivair Nogueira, que concede novo prazo ao donatário do imóvel que trata a lei 18.995 de 1º de julho de 2010. E autoriza ao Poder Executivo a doar ao município de Antônio Carlos o imóvel que especifica. Administração, aprovação na forma do vencido. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter ao processo de votação. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Agora, um projeto do deputado Ivair Nogueira, também em segundo turno, que autoriza o Executivo, ele muda uma lei de 2010, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Antônio Carlos um imóvel. Então, o município terá mais 5 anos contados da publicação da lei para cumprir a destinação, ou então voltará ao patrimônio do Estado. A administração pretende utilizar a área para a construção de um parque de exposições, implantar um centro de recuperação de dependentes químicos e para fazer a regularização fundiária de terrenos ocupados por famílias carentes da região. Votaram sim 34 senhores deputados, mais deputada Alencar da Silveira votou 4 em comissões, 38 mais a presença do presidente, 39. Está aprovado.
Discussão em segundo turno do projeto de lei 4.353/2017, do deputado Leonídio Bolsas, que dispõe sobre a desafetação de bem público e autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Carmo do Cajuru o trecho da rodoviária que especifica. Administração, pela aprovação na forma do vencido em primeiro turno com a emenda número 1 que apresenta. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai colocar em votação o projeto salvo emenda. Em votação, a emenda número 1. O projeto salvo emendas. Segunda chamada de votação. Em votação. Agora você acompanha o segundo turno de votação de um projeto do deputado Leonídio Bolsas que desafeta o trecho da rodovia AMG-0345 entre o quilômetro 0 e o quilômetro 2. Também autoriza o Executivo a doar a área ao município de Carmo do Cajuru, no Centro-Oeste. O trecho vai integrar o perímetro urbano do município e destina-se à instalação de via urbana. Votaram sim 34 senhores deputados, 5 em comissão. Está aprovado o projeto salvo emenda. Em votação, emenda número 1, comparecer pela aprovação. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim 30 senhoras e senhores deputados, não houve não nem branco, portanto, 31 com Paulo Guedes. Gustavo Santana, sim? Gustavo Santana, 32. Portanto, não há quórum para a continuidade dos trabalhos. A presidência, deputado Nozinho, 33, 34 com o deputado Bosco. Presidente, tem gente que está na comissão especial da PEC do deputado Sargento deputado Rodrigues. Sargento Rodrigues, parece que não, parece que não, não registraram a presença lá. Deputado Antônio Carlos Arantes, 37. Voto sim. Tem 36 votos, portanto, não há quórum para a votação. A presidência torna sem efeito e
A presidência vai renovar a votação. Você está acompanhando aí, então, a votação de um projeto de lei do deputado Leonídio Bolsas em segundo turno. É um projeto que desafeta um trecho da rodovia AMG-0345 entre o quilômetro 0 e o quilômetro 2. Também autoriza a doação da área ao município de Carmo do Cajuru, no centro-oeste. Esse trecho vai integrar o perímetro urbano do município e se destina à instalação de via urbana. Chegou a ser feita a votação, mas diante do número, porque para ser feita a votação de um projeto de lei, há necessidade de 39 deputados presentes. Como esse número era inferior, provavelmente vai ser renovada a votação. Vai renovar a votação. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Votaram-se 41, senhoras e senhores deputados. Não houve não, nem branco, portanto está aprovado. A emenda número 1. Discussão em segundo turno do projeto de lei 4.520, do deputado Dilson Melo, que dispõe sobre a desafetação dos trechos da rodovia que especifica. Discussão em segundo turno do projeto de lei 4.392, do deputado Paulo Guedes, que acrescenta o dispositivo à lei 14.171, de 15 de janeiro de 2002, que cria o Instituto de Desenvolvimento do Norte e Nordeste de Minas Gerais, IDEN, e dá outras providências. Assuntos municipais pela aprovação na forma do substitutivo número 1. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai colocar em votação o substitutivo número 1. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Você acompanha aí, então, a votação de um projeto de lei do deputado Paulo Guedes que altera a lei de criação do Instituto de Desenvolvimento do Norte e Nordeste de Minas Gerais, o IDENE, para incluir na área de abrangência os municípios de Brasilândia de Minas, Bonfinópolis de Minas, Cabeceira Grande, Dom Bosco, Natalândia e Uruana de Minas, todos do Noroeste do Estado. Votaram sim, 38, senhoras e senhores deputados, não houve não, nem branco, está
aprovado, com a presença do presidente. Discussão em segundo turno do projeto de lei 4.520/2017 do deputado Gilson Melo, que dispõe sobre a desafetação dos trechos de rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doá-los ao município de Andrelândia. A administração opina pela aprovação na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai colocar em votação o projeto. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Agora um projeto de lei do deputado Gilson Melo, também em segundo turno, que trata da desafetação de trechos e margens das rodovias LMG 866 e MGC 494. Autoriza o Poder Executivo a doar esses trechos ao município de Andrelândia, no sul de Minas. A extensão a ser transferida é de 3,5 km e o objetivo é a implantação de via urbana. Votaram sim 37 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem branco. Deputada Geisa, 38, com a presença do presidente, do sargento Rodrigues, 39. Está aprovado. Discussão em segundo turno do projeto de lei 4.677/2017 da deputada Geisa Teixeira, que dispõe sobre a implantação de medidas de informação e proteção à gestante e contra a violência obstétrica do Estado. Comissão de Saúde, aprovação na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Vossa Excelência quer encaminhar. Para encaminhar, a deputada Geisa. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, a violência obstétrica é mais um tipo de violência cometida contra as mulheres na negação dos seus direitos e maus-tratos, sejam psicológicos ou físicos, né? No momento da sua gravidez, durante o parto, pós-parto, e também das mulheres em situação de abortamento. Nós fizemos um amplo debate aqui nesta casa, através de uma audiência pública, e também plenários em vários municípios de Minas Gerais. Então, o que nós queremos é que não haja mais a violência obstétrica no estado de Minas Gerais, uma vez que, por dados, nós sabemos que uma a cada quatro mulheres sofrem este tipo de violência. Então, por isso, eu encaminho e peço aos nobres deputados e deputadas que votem sim, sim pelo combate à violência obstétrica, sim à vida. Obrigada. Encerra-se a discussão. A presidência vai colocar em votação. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Um projeto de lei da deputada Geisa Teixeira, em segundo turno, que trata da garantia de atendimento humanizado à gestante, à parturiente e à mulher em situação de abortamento para prevenção da violência na assistência obstétrica no Estado. O projeto, então, já está sendo votado em segundo turno pelos deputados. Votaram sim 38 senhoras e senhores deputados.
com a presença do presidente, mas a comissão está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno do projeto de lei 4.692/2017, que dispõe sobre a desafetação do trecho da rodovia que especifica a doá-lo ao município de Estrela do Sul. Comissão de Administração, pela aprovação do projeto. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Agora a votação em segundo turno de um projeto de lei do deputado Lafayette de Andrada que desafeta um trecho da rodovia LMG 746. Esse trecho fica no distrito de São Félix e é para doação ao município de Estrela do Sul. O trecho passaria a integrar o perímetro urbano municipal para a instalação de uma via urbana. Votaram sim 38 senhoras e senhores deputados, houve não nem branco, está aprovado. Com a presença do presidente, 39. Discussão em segundo turno do projeto de lei 4.714/2017 do deputado Inácio Franco, que autoriza ao Instituto Estadual de Florestas a doar ao município de Pará de Minas o imóvel que especifica. Comissão de Administração, pela aprovação na forma do vencido. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai colocar em votação o projeto. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. A votação agora é de um projeto do deputado Inácio Franco, também em segundo turno, e autoriza o IEF, que é o Instituto Estadual de Florestas, a doar ao município de Pará de Minas uma área a ser desmembrada de imóvel situado na chácara do Orsini. Estabelece ainda que esse imóvel será destinado ao funcionamento da Escola Municipal de Artes e Ofícios Raimundo Nogueira de Faria, retornando ao IEF se isso não ocorrer em 5 anos. Votaram sim 39 senhoras e senhores deputados, não houve não nem branco, portanto está aprovado. Discussão em segundo turno do projeto de lei 4.727/2017 do deputado Tito Torres, que dispõe sobre a desafetação do trecho rodoviário que especifica e autoriza ao Poder Executivo a doá-lo ao município de Dom Joaquim. Comissão de Administração opina pela aprovação na forma do vencido. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação. No decorrer da discussão, substitutivo número 1. Nós estamos votando o projeto, salvo emendas. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Agora está sendo votado um projeto do deputado Tito Torres, também em segundo turno, que trata da desafetação de um trecho da rodovia MG-229, próximo ao município de Conceição do Mato Dentro, a saída para o município. O Poder Executivo é autorizado a doar ao município de Dom Joaquim para a instalação de uma via urbana, então, nesse trecho.
Votaram sim 38 senhoras e senhores deputados, não houve não nem branco. Com a presença do presidente, 39, está aprovado. Projeto salvo emendas. Agora nós vamos votar a emenda número 1, sem parecer. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim 37 senhoras e senhores deputados. Deputado Sargento Rodrigues, mais 2 em comissão. Com a presença do presidente, portanto, está aprovado. A emenda número 1. Discussão em segundo turno do projeto de lei 4.731/2017 do deputado Inácio Franco, que dispõe sobre a desafetação do trecho da rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo. Computar o voto do deputado Carlos Henrique. Comissão de Administração pela aprovação. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Agora você acompanha a votação de um projeto do deputado Inácio Franco para desafetação de um trecho da rodovia AMG-0330. Esse trecho é compreendido entre os quilômetros 9 e 12, portanto, uma extensão de 3 quilômetros. E aí há uma autorização, né, para o Poder Executivo doá-lo ao município de Carmo do Cajuru. Seria instalada no local uma via urbana. Votaram sim 37 senhoras e senhores deputados. Dirceu 38, com a presença do presidente, 39. Aprovado. Discussão em segundo turno, projeto de lei 4.739/2017, do deputado Tito Torres, que dispõe sobre desafetação de bem público e autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Senador Firmino o trecho que especifica. Administração pela aprovação na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter ao processo de votação. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Agora um projeto do deputado Tito Torres, que está sendo apreciado, é para desafetação de um trecho da rodovia MG-124, que liga os municípios de Senador Firmino e Divinésia. Então, a autorização é para que o Poder Executivo doe ao município de Senador Firmino para a instalação de via urbana.
Votaram sim 39, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem branco, portanto, está aprovado. A presidência passa a presidência ao deputado Rogério Correia. Em discussão, segundo turno, projeto de lei 4856/2017, deputada Dalclever Lopes, que dispõe sobre a desafetação do trecho de rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doá-lo ao município de Pintópolis. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, o projeto. A presidência vai submeter a matéria em votação pelo processo nominal. Em votação. Agora eu não... Segunda chamada de votação. Em votação. Agora, um projeto do presidente da Assembleia, deputado Dalclever Lopes, para a desafetação de um trecho da rodovia MG-402, compreendida entre os quilômetros 105,9 e 108, e a doação ao município de Pintópolis para integrar o perímetro urbano municipal para instalação de via urbana. Votaram sim 40 deputados, nenhum voto não, nenhum voto em branco. Está aprovado o projeto, deputada Dalclever Lopes. Devolvo a presidência ao presidente Dalclever Lopes. Discussão em segundo turno, projeto de lei 5.256/2018, deputado Ivair Nogueira, que concede novo prazo ao donatário do imóvel que trata a lei 20.005, de 3 de janeiro de 2012, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Machado o imóvel que especifica. Administração na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai colocar em votação. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Agora está sendo votado um projeto de lei do deputado Ivair Nogueira, que concede ao município de Machado, ele concede, né, um novo prazo de 5 anos a partir da publicação da lei para que haja destinação de um imóvel com área de 17.800 metros quadrados, a destinação de desenvolvimento de atividades de esporte e lazer. Votaram sim, 39, senhoras e senhores deputados. Não houve não nem branco, portanto, está aprovado. Discussão em segundo turno do projeto de lei 5.302/2018 do governador do Estado, que dispõe sobre a autorização para não ajuizar e não contestar ou desistir da ação em curso e não interpor recurso ou desistir do que tenha sido interposto e cria a Câmara de Prevenção e Resolução Administrativa de Conflitos no âmbito da Advocacia Geral do Estado. Administração, pela forma do substitutivo número 1,
e ao vencido em primeiro turno. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, o substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Você acompanha agora a votação de um projeto do governador do Estado em segundo turno que autoriza a Advocacia Geral do Estado a não ajuizar, não contestar ou desistir da ação em curso, não interpor recurso ou desistir de recurso que tenha sido interposto, ainda que parcialmente, desde que não exista um outro fundamento relevante. São colocadas, então, 8 hipóteses nesse projeto para que o Estado, né, que a Advocacia Geral do Estado não ajuize, não conteste. O objetivo desse projeto é desburocratizar e reduzir os processos judiciais no Estado. Votaram sim 38, senhoras e senhores deputados, não houve não nem branco, portanto, com a presença do presidente, 39. Está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei 4.877/2017 do governador do Estado, que cria o Fundo Estadual de Defesa Agropecuária. Comissão de Justiça. Substitutivo número 1, Comissão Agropecuária, forma do substitutivo 2. Comissão de Fiscalização, forma do substitutivo 2, com as emendas 1 e 2. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. No decorrer da discussão, foi apresentada uma emenda do deputado Arnaldo Silva, portanto, recebeu o número 3, volta à Comissão de Fiscalização Financeira. Esgotada a matéria destinada à segunda fase, a presidência passa à terceira fase da ordem do dia, com a discussão e votação de pareceres de redação final. Parecer de redação final do projeto 2.888/2015 do governador do Estado, Plano Estadual de Educação, da outras providências. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, senhoras e senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado. Agradecer. Parecer de redação final do projeto de lei 5.407/2018 do governador do Estado, que altera a lei 22.415 de 16 de dezembro de 2016, que fixa efetivo da Polícia Militar do Estado de Minas Gerais e do Corpo de Bombeiros Militar. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, as senhoras e senhores deputados que o aprovam, permaneça como se encontra. Aprovado. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a ordinária de amanhã, dia 6, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Levanta-se a reunião.